tamo de volta com mais Pathfinder Kingmaker. Eu vou vazar desse lugar aqui. Eu não vou mais ficar aqui em Tenebrous Ruins. Esse lugar é muito difícil, não é pra gente fazer agora. Nós estamos nível 5, quando eu tiver nível 10, mais ou menos, eu volto aqui. Vambora. Ah, uma coisa importante. As doenças que a Octavia tava, eu consegui curar a maioria com poção e Treat Affliction. Ela ia morrer. A Octavia ia morrer. E é o seguinte, eu não vou estar voltando pra capital agora. Eu acho que eu vou estar... Quer dizer, eu acho que eu vou ter que voltar pra capital. Não vou ter opção, galera. Eu não tenho opção. Eu tenho que voltar pra capital agora. Vamos lá. Vamos dar uma descida aqui. E explorar uns pedaços das coisas que a gente tem que ver aqui. O negócio é o seguinte. Aqui no, nas quests, tem o Troll Trouble, que é provavelmente da história, né? Tem também... Eu não tenho mais tempo pra zerar a campanha, né? Eu posso dormir à vontade antes de fazer as coisas. Troll Trouble, Beneath the Stone... Isso aqui é da dungeon que a gente entrou. Pruvial World, que é da Amiri. Sorrow Flow, que é da KS. Eu tenho que voltar lá pra minha capital falar com a KS, que é a nossa personagem lá do começo do jogo, né? A demôniazinha. Unwanted Legacy é a do nosso querido anão. Tem que ajudar ele a ir numas ruínas dos anões. Opa, Random Encounter, vamos fazer. O que será que tem aqui pra gente lutar? Ah, tem... Ih, tem uns mites aqui. vamos lá. Fica invisível, Octavia. Ah, droga, o Mite me viu. Filho da mãe. Vou bufar Mage Armor em mim. Será que eu vou apanhar? Eu vou dar delay. Vamos dar delay, vamos atacar por último. Será que vale a pena bater? Vamos bater com o Tristian? O Tristian é tão ruim, galera. O Tristian não tem armadura, o Tristian é fraco. Ele é simplesmente um personagem que não dá conta de fazer absolutamente nada. Vamos bufar Lâmina de Fogo aqui. Pronto. Já o Red, por outro lado, né? O Ragongar. Ele é simplesmente o melhor personagem do grupo agora. Ah lá. Explodiu o bichinho, cara. Tadinho dele. Vamos vir aqui. Venha, bichinho, venha. Boa, Octavia. Conseguiu se safar. Dá pra tirar ali? Não, não dá não. Só no próximo turno. Isso foi uma emboscada dos mites? Essa é a pior emboscada que eu já vi na minha vida. Vamos lá, vem pra cá. Eu pretendo deixar o Red no grupo por mais tempo, cara. Ele tem sido tão bom. Eu acho que eu vou deixar ele no grupo bastante tempo. Toma! O cara é simplesmente muito forte. He's too strong, man. Ah, eu descobri uma parada, né? Meio óbvia. Por ele ser um Magus, ele tem Spell Strike. Então ele precisa atacar com uma mão só. Pra poder bufar a outra mão. E aí é como se a mão dele, mágica, bufasse o ataque da arma principal. É como se fosse um ataque com uma arma de duas mãos. Ele é muito forte. Vamos lá. Vamos explorar essa região. Olha só, Old Oak. Eu não tinha vindo aqui. O que, que tem aqui? Eu não tinha vindo aqui, mano. Que lugar é esse? Olha só. Aqueles sapos, Bogars. This is for you. Toma, Ray of Frost. Ah, deixa eu ver. Vamos soltar o bichinho. Vamos dar delay aqui, né? Esse bicho provavelmente vai atacar. Vamos atacar depois da Valerie, né?
Vamos dar delay, atacar depois da Valerie. Venham a mim! Sapos covardes. Os Bogar são adoradores daquele deus lá da árvore que a gente sabotou o ídolo. Se eu não me engano. Nossa, quanto dano, cara. Ai, droga, errei. Eita, deu gritão. Ninguém toma fear aqui, maluco. Vamos buffar armadura na Miri. Shield of Faith. Vamos lá, Red. A estrelinha do grupo. Deixa eu ver. Fogo nos três aqui. Dá pra pegar os três. Vamos vir aqui. Tá. Nossa senhora, toma fogo. o de trás. Será que eu mato aquele lá? Ai, errei. Falhou. Errei também, é óbvio. Nossa, tô errando tudo aqui. Boa, nas cuestas. Vamos lá. Vamos buffar o Red. Pronto, Blessing of Faithful. Isso faz com que ele acerte os ataques, não faz? Provavelmente. Desativa isso, dá porrada aqui. Toma, crítico. Cimitarra dá um crítico muito alto, cara. É uma arma que eu vou te falar, é muito bom de ter. Toma. Aê. Ok, vou catar tudo deles pra poder vender. Eu fico com medo de ficar com encumbrance, mas eu não preciso mais ter esse medo. Vou começar a catar os itens sem medo. Vamos buffar. Pronto, vamos buffar isso aqui no grupo. Eu tenho que manter o grupo com Bless. O Bless dura... Eita, dura pouco tempo. Caramba, o troll, maluco! Um troll! Eu não tinha ideia. Vamos dar... Smite Evil no troll. Cacete, velho, um troll. Vamos vir pra cá. Separa o grupo. Esse cara aqui, deixa eu ver o que, que eu faço. Buffa o Red ou buffa a Miri? Buffa a Miri, Blessing of the Faithful. Isso aqui aumenta o rolamento, né? Skill check, ability check, várias paradas. Vamos buffar aqui. Eu vou dar delay com ela. Vou atacar depois do troll. E eu tô com medo de apanhar. Deixa eu ver. Troll é fraco contra fogo ou ácido, né? Então buffa a espada aqui com fogo. E deixa eu jogar a bola de fogo nele. Toma. Caramba, deu bastante dano, né? Ainda deu aquele debuff nele, que deixa ele fraco. Deixa ele tomando dano de fogo por turno. Ei! Ei! Bateu no paladino. Vamos lá, Miri. Como que eu não tinha enfrentado esse troll antes? Vamos usar um Scorching Ray nele. Essa habilidade é muito forte. Putz, deu 10 só. Eu acho que esse troll não é fraco contra fogo, hein? Tem uma ligeira impressão. Alguns trolls são fracos contra ácido. Alguns trolls não são fracos contra fogo. Leon Hand Self. Toma. É provável que ele seja fraco contra porrada mesmo. O Red tá bufado? Deixa eu ver aqui. Ele não tá com o buff que eu dei, hein? Estranho. Vamos lá. Blessing of the Faithful. Acho que é agora que eu mato esse troll. Vamos lá. Dá dano de choque nele. Ah, deu miss. Maldito. Ativou a regeneração dele. Nossa, a Miri errou tudo, cara. Vamos jogar ácido nele. Deve ser o ponto fraco dele.
Nossa, eu errei também. Ah! Arcane Spell Fail fez eu falhar. Nossa. Don't hold back. Toma. Bom, morrendo ele tá. Deixa eu ver. Eu vou buffar o Red. Não, não precisa buffar ninguém, não. Cara, não erra não, Red. Deixa eu ver aqui, ó. Bônus em attack roll, pronto. Touch of good. Nossa, o troll me bateu. Vamos lá. Eu tô bufado ainda com choque, não tô? Nossa senhora! O Shock Grasp, ele... O Shock Grasp dá dano independente do... Olha, um crossbow. Pera aí. O Red é o seguinte. É, o Red não. Esse personagem aqui, o nosso healer, eu vou usar crossbow com ele, cara. Tipo, ele não tem força, ele não tem nenhuma habilidade com arma. Ele só erra os ataques. É mil vezes melhor dar pra ele um crossbow. Pra ele poder atirar nos inimigos, é mil vezes melhor. Se eu não der um crossbow pra ele atirar nos inimigos, ele vai, sei lá. Fazer o quê? Vamos se curar aqui. Pronto. Ele cura muito, mas quando ele vai pro melee, ele apanha. Vamos descer. E vamos voltar pra nossa cidade. Aqui, ó. Tem alguma coisa rolando no nosso reino. Opa! Ah, dá pra ver o que é meu e o que não é. Olha só. Como assim? Estranho, né? Tá bom, isso aqui dá pra ver o que é meu e o que não é meu. Isso é bem legal. Vou deixar marcado assim. Apareceu alguma coisa aqui pra gente ver. Vamos voltar. Vou tentar evitar esse random encounter. Evade. Sério que ele ficou aqui? Ah não, ele não ficou aqui embaixo não. O pessoal tá começando a ficar cansado. Vamos descer e vamos voltar direto pra capital. Tá todo mundo cansado? Olha, não vou descansar não. Vamos voltar pra capital primeiro. Pronto, vamos lá. Eu tenho que fazer um diálogo com a tal da personagem demoniazinha. Olha, isso aqui é um templo? Que legal. Tem a taverna também pra gente visitar. Vamos visitar a taverna antes, né? Olha só. Tá todo mundo aqui. Aquela Noriel tá aqui, aquela mulher de recrutamento de unidades. Olha, vários vinhos, cara. Ah, a Miri tá aqui, deixa eu ver o que ela fala. Então, eu provei que eu sou um guerreiro poderoso. Quer dizer, então, você se provou uma guerreira poderosa? Eu talvez tenha provado. O desafio terminou. E se alguém duvidar de mim, eu provo. A Miri balança a cabeça para alguém que não se vê. Basicamente, ela tá, sei lá, levantando o queixo pra alguém que provoca. Mulher valentona. Então, eu sou o chefe da sua nova tribo? O que você espera de mim? Uma tribo precisa ter muita comida. Os inimigos da tribo devem ser fortes. Não umas escórias fáceis. Os lutadores da tribo devem desafiar os lutadores mais fortes. E também, a Miri contempla profundamente. Você precisa governar a tribo, fazer uma grande decisão. Ela balança a mão de maneira vaga. Como assim? Então, por que você saiu da sua tribo? Qual a sua história com os gigantes? Eu já te falei, eles eram babacas. Eles tratavam mulher como ovelha. Não eram lutadores. Tratavam mulher como ovelhas, não lutadores. Enquanto os gigantes, eu te digo mais tarde. Caramba, Miri. Beleza, Miri. Tá bom, vamos vir aqui. O que tem aqui atrás da nossa taverna? Tem comida aqui, ó. Cachimbo, tem coisa pra vender. Essas comidas são pra gente fazer. Pra cozinhar. Opa! Ô, desgraça, vem aqui! Vamos catar tudo que tem aqui, mano. Queijo,
Caramba, um monte de bebida. Eu até agora não achei nenhuma receita que usa bebida, se eu não me engano. Todas elas usam comida normal. Vamos subir aqui e ver o que tem. Eu não tinha vindo na taverna ainda, cara. Legal. Olha, Jaytal tá aqui. Trancado. Me fale sobre sua deusa. Vai soar estranho, mas eu sei menos... Mas eu sei muito menos do que outros sobre Urgatoa e a fé dela. Minha transformação como inquisidora foi inesperada. Mas eu vou responder o que eu puder. Olha. O que significa ser uma inquisidora de Urgatoa? A questão é mais complicada do que parece. O inquisidor é, por natureza, mais fanático do... O mais fanático dos defensores da fé deles. A mão da deusa é... A mão mundana da deusa em assuntos mortais. Quando eu recebi esse título e poder, eu esperava que Urgatoa me dissesse a minha missão, mas isso nunca aconteceu. A deusa permanece silenciosa. Tem só uma razão para isso, que eu posso imaginar. Descobrir o que esperar de mim é parte da minha missão. Então eu reflito nisso. Eu rezo e espero por um sinal. Tá bom. Depois eu falo com você. Depois eu falo sobre sua deusa com você, Jaytal. Olha, dois livros. Blá, blá, blá. Eu não vou pegar esses itens. Livro deixa a gente pesado, custa pouco dinheiro. Chato. Abriu? Ah lá, um cara... Olha, mais item. Crônicas das Lâminas, blá, blá, mais livros. Armadura, vou pegar pra vender. Tô recebendo uns dinheirinhos bons. Aê. Interesting. Caramba, tem alguma coisa aqui, ó. Um machado na cama. Caramba, Dwarven War Axe. Caraca. Um machado em cima da cama, doido. Um machado de anão. Vamos lá. Vamos vazar daqui e vamos visitar os outros personagens da cidade. Main Square, praça principal. Eu não me liguei que a taverna tinha um ícone de cervejinha aqui. Talvez porque eu não tivesse vindo aqui antes. O que, que tem nessa casa aqui? Rapaz, tô visitando um monte de casa aqui. O barão. Ó, o pessoal me reconhecendo. Deixa eu vender umas paradas aqui na praça. Vamos lá. Vou vender pro anãozinho aqui, né? Eu queria comprar um escudo novo pra nossa personagem tanque, né? Vamos lá. Offer. Vamos vender tudo que a gente não vai usar mais. Lança. Foice, cimitarra, foicezinha. Esse tong, eu não sei se a gente vai usar, não. Essa lança, talvez eu não sei também. Dwarven War Axe. Acho que eu vou vender tudo isso aqui. Vende tudo isso aqui que a gente não vai usar, não. Leather Armor. Esse cinto deixa. Isso é um cinto de força? Nossa, isso é muito bom. Cinto de força é muito bom. Deixa eu ver aqui. Adamantine Full Plate. Eu poderia colocar no nosso tanque, mas esse troço é muito caro. 18 mil. Mitral, não. Tem umas paradas aqui pra comprar. Deixa eu ver... Tem umas arminhas aqui. Deixa eu ver, qual que é a cimitarra dele? É uma cimitarra mais um. Muito boa. Não tem uma cimitarra, não tem armas melhores aqui. Cold Iron Long Sword, Cold Iron Hand Axe. Tem umas paradas boas aqui, mas não tem coisa muito boa. Beleza. Acho que eu não vou mais fazer nada aqui. Dentro da casa. Vamos falar com a KS, que tá aqui. Essa é a casa dela. Ela se mudou pra minha capital. Vamos lá. Tá ficando bonitinha essa cidade aqui, não tá? Vamos lá. Um silêncio tenso paira pela casa. KS, sua amiga Tiflin, emerge das sombras, mas os olhos dela estão observando à distância. É como se ela estivesse olhando pra além de você. Não, agora não. What? O que aconteceu?
O turbilhão acaba do nada, mas você vê medo nos olhos de KS. Os olhos dela azuis. É você. Eu queria dizer que eu... Caramba, lore, religião. A chaotic good, please don't be... Olha... Religião, eu sinto como se eu tivesse observado alguma espécie de intervenção divina. Ah lá. A garota fecha os olhos e aperta os punhos. Obviamente, ela tá tentando reprimir uma emoção que você não vê. Eu sabia que não podia durar pra sempre. Por que que ele fez essa regra? Se ele soubesse que seria impossível manter... Ela respira fundo, abre os olhos e fala com uma resolução firme. E fala com... Como é que se diz? Resolução... o certo seria... E fala com uma convicção firme. Seja o que for, você deve saber. Melaco, a pessoa que você conhece pelo nome KS não existe. Meu nome real é Kalik. E eu, nós... Bom, é uma longa história. E tais histórias são melhores compartilhadas em volta da fogueira. Você vai me ouvir? Tá bom. Vamos. A garota descansa a cabeça dela nos braços e encara pra distância, perdida em suas próprias memórias. Histórias na fogueira. No deserto onde eu nasci, minhas memórias mais queridas. Quando o dia acabava, anfitrião e convidado, pai e filho, amigo ou rival, se reuniam no fogo, embaixo das estrelas, para contar suas histórias. Tudo o que eles fizeram, testemunharam e ouviram de viajantes. E os sussurros que carregavam os ventos do deserto. Minha irmã e eu, de vez em quando, nos escondíamos para ouvir essas histórias. Escondidos para além da fogueira e do calor. Nós somos Hellspawns, crias do inferno. Você vê, Tieflings não são bem-vindos em Kadira. Nós não somos abençoados pela luz da misericórdia Serenrei. Nós crescemos e dormimos em uma tenda comum. Buscávamos por comida aqui e ali como órfãos. Nós éramos outcasts e desonrados. Nós não tínhamos um lugar, né? Quando tínhamos 13 anos, nós fugimos. E fomos buscar nossa felicidade na cidade. E todo mundo que deixamos pra trás parecia aliviado. Minha irmã e eu éramos gêmeas, mas tão diferentes quanto o sol e a lua. O nome dela é Kinara, o que significa chama silenciosa. Ela é fogo, um fogo frio, mas um que torna tudo em cinzas. Não, Kanira é o nome da irmã, Kanira. Eu sou o rio, e me traz a alegria dar água para viajantes cansados e... nutrir o verde, mas quando eu inundo, eu só trago morte. Os olhos da garota se enchem de mágoa. Além de nossas diferenças, apesar de nossas diferenças, nós somos uma só. Nossas vidas pertencem ao divino Netis. Quem é Netis? Netis, também conhecido como Deus de tudo que tudo vê, é um deus Garundi que preserva conhecimento acima de todas as coisas. Ah, e pela misericórdia de Netis, nós agora vivemos em turnos. Enquanto uma está aqui, a outra dorme em outro plano. E quando ela acorda, nós trocamos de lugar, assim como você viu. Então é por isso que você não se lembra de termos conversado antes. Como eu poderia me lembrar? Eu nunca te conheci. Aquela era Kanira. Ela era a que falou com você na recepção e ajudou você a lutar com os assassinos. Nós normalmente escrevemos um bilhete uma pra outra, falando os detalhes do que aconteceu e descrevendo qualquer amigo que KS tenha feito, mas no momento em que trocávamos no meio da mansão cheia de fogo, cheia de assassinos, Kanira não teve tempo pra escrever bilhete. É verdade, ela saiu correndo pelo fogo, né? E como vocês começaram a viver em turnos? Essa história, ela abaixa a cabeça. É uma que eu nunca contei pra ninguém antes. Ninguém no mundo sabe. E não é fácil falar ela pra estranhos. Tem tanto luto e culpa nela. Se você não se importa, eu prefiro não entrar nos detalhes. Você vê, minha irmã morreu e eu não pude superar. Kanira foi morta por um Soul Eater, um monstro evocado pelos seguidores secretos de Abaddon. Aqueles que o evocaram... Quem é Abaddon?
Abaddon é o infinito e o apocalipse. É o mundo que residem os demônios. Ok. Aqueles que evocaram o Soul Eater morreram na luta. Mas a fera era muito forte pra minha irmã. E eu não estava lá pra protegê-la. Kalik pega fôlego. Nós tivemos uma briga e fizemos coisas estúpidas antes disso. Mas eu não quero falar sobre isso agora. Quando eu descobri o que aconteceu com minha irmã, eu tava pronta pra fazer um pacto por qualquer tipo de poder. Se eu puder... pra que eu pudesse recuperá-la de volta. E eu encontrei tal poder. Eu fui contratada pelo Arcanotai, o arauto do deus Neti. Ela me prometeu que retornaria Kanira à vida, mas em duas condições. Primeiro, precisávamos manter tudo isso em segredo. Segundo, nós nunca seríamos capazes de nos ver de novo. Então nossa nova vida começou. Nós agora fugimos pelo mundo guardando nosso segredo. Sempre nos introduzindo como KS para esconder que somos duas. E trocamos de lugar de maneira aleatória. Enquanto uma vive em um plano dormindo, criado especialmente para nós. E você não controla essas trocas? Não, não controlamos. Acontecem aleatoriamente. Na maioria das vezes enquanto estamos dormindo, mas de vez em quando no meio do dia. É por isso que eu nunca fico em um lugar por muito tempo. Quando alguém nos testemunha trocando, nós temos que contar uma história sobre uma mágica especial de viagem. Mas as pessoas começam a perceber coisas estranhas e começam a entender as coisas. Verdade seja dita, eu tô cansada de ter que fingir. Nós sabíamos que isso não ia durar pra sempre e agora a verdade tá finalmente solta. E qual o ponto nisso? Você revelou seu segredo pra mim. Significa que você quebrou a regra feita pela deidade? Sim, você vai me fazer eu me arrepender, Melaco. Eu senti que você pudesse ser alguém que pudesse ajudar minha irmã e a mim a mudar de destino. Olha, o que eu posso fazer pra ajudar? Isso, na verdade, é o que eu queria falar com você sobre. Kanira, supostamente, teria que dizer pra você sobre um tesouro antigo que estávamos procurando. Ouro não é a única coisa valiosa nesse lugar. Pode conter relíquias antigas levadas pelos saqueadores Tal'Dan. Quem são Tal'Dan? O poderoso império de Tal'Dor se estendia por todo o oceano de... Ah, beleza, era um império gigantesco. Beleza. Levados pelos saqueadores Tal'Dan de um respeitado templo de Netis em Kadira. Um templo de Kadira em homenagem ao deus Netis. Ok. É uma relíquia incomum, chamada de Disco do Eclipse. Eu ouvi uma linda história de que ela foi criada das sombras que escondem o Sol e a Lua. Mas eu não acho que isso possa ser verdade. Netis é o deus da magia, que já foi um mago mortal uma vez. E relíquias do templo dele são muito poderosas. Tem alguns entre os seguidores deles que acham que resolver os mistérios da magia, mesmo quando se rivaliza com o deus, é a melhor maneira de servir a ele. Um desses seguidores criou o disco há muito tempo num passado distante. De acordo com a lenda, ele dá ao dono controle de viagem entre planos. Mas só pares de magos vinculados um ao outro podem usá-lo. Enquanto um dos magos viaja para um plano, o outro é a âncora dele no nosso mundo. E eles podem trocar um entre o outro. Você vê agora porque eu tô tão desesperada para achar esse disco? Pode nos ajudar a entender mais sobre a troca entre eu e a minha irmã. E deve fazer com que o meu Deus fique feliz. Netis e os assistentes deles valorizam o desejo de entender os mistérios da magia acima de tudo. E como esse disco veio parar aqui? Foi trazido aqui pelos Tal'Dan durante o 50º Exército de Exploração. Tal'Dor e Kadira eram inimigos por eras. Milhares de anos atrás, um soldado entrou no templo de Netis e roubou a relíquia para vendê-la ou secretamente usá-la como uma herança. Centenas de anos depois, o povo dele ou algum descendente dele ou algum descendente de quem comprou trouxe a relíquia para essas terras estranhas aonde os Tal'Dan tinham vindo sem serem convidados como sempre. No qual eles finalmente desapareceram sem deixar nenhum rastro. De vez em quando a história tem um laço tem um laço que não dá em lugar nenhum. Você nunca sabe pra onde ele começa e onde termina. Me fale sobre o local do tesouro. É chamado de Sorrow Flow, na crônica que lemos. Já foi uma cidade Tal'Dan, fundada por veteranos do 50º Exército de Exploração.
Ela fica na costa dos rios turbulentos e foi por isso que ela foi destruída. Uma noite, uma terrível inundação devastou o assentamento, matando muitos e fazendo os outros fugirem. Só a torre no penhasco conseguiu sobreviver porque estava muito alto para a água conseguir chegar. A água cobriu as ruínas por muito tempo, mas no último ano ela diminuiu. Meus amigos encontraram uma crônica que recontou sobre a destruição da cidade e falou sobre o disco do eclipse que era mantido lá. Eles conseguiram rastrear as ruínas, mas foram afastados por monstros e feras que ficavam na área. Se isso puder te ajudar, se isso ajuda, eu concordo. Aê. Os olhos tristes de Kalik ficam um pouquinho mais alegres. Obrigada. Eu vou esperar por você lá em Sorrowflow. E por favor, vamos explorar as ruínas juntos. Só eu e você. Eu não quero falar pra mais ninguém. Dos seus companions. Quebrar a condição imposta a mim pelo Arcano Tag é o suficiente. Eu não desejo deixar nosso deus com raiva. Até mais. Ok, cara, que história doida dessa mulher. Nunca tinha visto uma parada assim. Ela tem borderline. Ela é border linda. Ela é border linda. Ela troca de corpo com a irmã. Legal, mano. Que maneiro. Onde é que fica o workshop do druida? Eu queria visitar o Booker pra comprar poções, mas eu não tenho a mínima ideia de onde fica. Onde é que será que fica, hein? Booker não, é Boken o nome do druida, né? Aqui é o celeiro, Into the Barn. O que, que tem aqui no celeiro? Não tem nada aqui? Não tem nada aqui. Não tem nem cavalo no celeiro. Onde é que fica a casa do druida? Estranho. Ó, oh, o Kitavia tá viva ainda. Não morreu pros venenos, não, que ela tomou. Tá, me parece que... Vamos só entrar, então, aqui e ver o que tem pra fazer na nossa mesa do nosso reino aqui. Ok. Parece que tem alguma coisa do nosso reino aqui pra gente fazer. Vamos ver aqui. Eu falhei porque eu não tinha um personagem apontado como... Eu não tinha um personagem apontado como economista, né? Eu não tenho ainda um economista pra fazer minhas missões. Um advisor. Ah lá, não tem como. Ah, droga. Eu não tenho nenhum advisor pra fazer as paradas. Eu não tenho. Vamos ver se eu tenho mais missão pra fazer aqui. Acho que não tem, não. Projetos. Vamos ver as paradas aqui do baronato. Ah, regiões, né? Eu tenho que... Eu já declarei os Outskirts parte do meu reino, né? Deixa eu vir aqui. Onde é que fica a opção de construir, que eu sempre esqueço, cara? Projeto, mapa... Ah, é aqui. Tô viajando, é clicar na cidade. Vamos vir aqui. O que que tá sendo construído, que eu não tenho a mínima ideia? Eu tinha que fazer um workshop pro Boken trabalhar, que era o druida. Build. Cadê? Barraca, boletim, não sei o que, shop, smith, watchtower, windmill, não tem. Eu já fiz, eu acho, não é? Taverna, shop, é casa do herbalista. É, um workshop. Eu fiz isso aqui, não fiz? Basicamente eu fiz. Eu fiz a casa do herbalista. Granary é pra gastar, é perto do windmill. Orfanato, peraí. Taverna, smith... Fábrica... Nossa, tem muita coisa aqui, mano. Log house. Boletim board. Vamos colocar o boletim board aqui, que é aquela mesa que fala as paradas, né? Taverna. Barraca. Pera aí. Aqui é a taverna? Não, tira daqui. Não, agora já era. Agora vai... Pera aí. Não constrói isso aqui, não. Não constrói isso aqui, não. Tem que colocar... Cadê? Tem que colocar o brewery perto da taverna, pô. Vamos colocar o bulletin board perto do negócio aqui. E do lado da barraca? O que, que pode ser bom pra colocar do lado da barraca? Vamos ver aqui. Depois que o nosso reino crescer mais um pouco, eu vejo o que eu coloco aqui. Taverna já tem. Watchtower já tem. Windmill já tem.
Windmill? Não tinha? Pera, o Windmill não tinha construído. Aqui era um orfanato, beleza. Vou colocar o Watchtower aqui. Ih, não tem como não. Eu não tenho espaço. Droga. God damn it. Vou precisar de um espaço pra colocar o Watchtower. Vamos colocar um Lumberyard. Pronto, acabou o dinheiro, acabou os status pra fazer. Vambora. Por enquanto, eu não tenho um advisor que seja economista. Então eu vou perder muita missão, infelizmente. Vamos vir aqui. Vamos vir aqui. Olha, tem itens aqui pra pegar. Interessante. Um flail. Tem coisas pra guardar aqui. Coisas pra guardar. Personal stash. Vou guardar isso aqui. Esse cinto de força eu acho que eu vou deixar. Porque eu guardo... Eu vou deixar esses negócios aqui. Tiara, cinto de força. O negócio é o seguinte. Eu tenho que usar full plate no anãozinho, né? O flail... Eu vou pegar isso aqui pra guardar. Vamos dormir pra recuperar as skills? Beleza. Eu acho que ninguém morreu. Tomara. Vambora daqui. Eu não vou falar com nenhum personagem agora. Depois eu falo. A gente já conversou com bastante personagem por enquanto, né? Eu não sei se a gente faz a missão agora da nossa personagem. Vamos sair da cidade. Eu acho que eu vou estar fazendo a do anãozinho, provavelmente. A quest secundária dele. Ou eu vou estar indo direto na quest da KS, que é a nossa aliada, né? Deixa eu pensar. Octavia tá bem, não tá com nenhum debuff. O Tristian. Talvez eu tire o Tristian. A gente já fez a missão dele. Volta você. Octavia sai, volta Lindsay. Talvez eu tire o Orc, mas aí a gente fica sem magia se tirar o Orc, né? Eu vou deixar ele. A Miri podia sair também. Nossa Barbarian. Mas eu vou deixar ela, vai. Porque eu gosto dela. O negócio é o seguinte, deixa eu vir aqui. Meu mouse tá zoado, porra. Eu tô tentando clicar pra mudar os itens aqui, mano. Não tô conseguindo. Aê. Equipa essa armadura pesada no anão. Pronto, equipa esse flail aqui. Equipa esse cinto de força. Esse aqui é de wisdom. Eu não sei se wisdom é bom pra ele. Wisdom, deixa eu ver aqui. Anão tem mais wisdom por ser... Por conta da raça, né? Vamos botar inteligência aqui na Lindsay. Acho que não tem mais nada pra mexer aqui. Seguinte. Nós temos que ir até lá em cima. Onde é que fica a missão Troll Trouble? Eu não tenho a mínima ideia. Deixa eu ver aqui. Ou então Prove Your Worth, que é a da mulher aqui. Tem que achar um monstro grande em Stolen Lands pra fazer. Eu acho que a missão da KS é a melhor. Vá para as ruínas Tal'Dan. Aonde será que é isso? Tem a do anão. A do anão a gente pegou primeiro. Há muitas eras atrás, os anões construíram uma estrada por essas terras. Embora a grama já tenha crescido, Harry acha que as ruínas do povo dele possam permanecer aqui ainda. Talvez as feridas do coração não possam ser abertas mais. Um anão... expulso possa querer ver as ruínas. Ó, eu não tenho... Onde tá essas ruínas, cara? Onde vão estar essas ruínas que a gente não sabe? Estranho, né? Beleza. Deixa eu ver o Troll Trouble. A gente tem que decidir qual missão que a gente vai fazer agora. Nalmarches. Onde fica Nalmarches? Eu também... Ah, não dá pra fazer a do Troll agora. Sabe por quê? Eu não tenho as poções de fogo pra usar. Então vamos fazer o seguinte. Vamos vir por aqui.
Vamos abrir esse caminho aqui que a gente não abriu ainda. Vamos fazer a missão da nossa personagem, da nossa companion, que tem a dupla personalidade, a Border Linda. Opa. Eu não sei o que... Nossa, luta? Eu vou tentar evitar, mano. Evita, sai fora. Nossa, tem umas paradas aqui que não são do meu reino. Tem uns lugares que... Nossa senhora, evita. Ah, não deu. Nossa, cheio de goblin. Caramba, cheio de goblin. Goblin Dog Gutter. Goblin matador de cachorro. Legal. Gostei do nome. Dog Cutter. Cortador de cachorro. Não tem o que fazer aqui. Vamos vir até aqui bater. Goblins são fracos, né? Então... A gente só tem que lutar com eles. Não tem por que se preocupar muito. Tentar matar aquele ali. Toma. Flechada. Se bem que esse goblin tem bastante vida, não tem? Caramba. Eita. Ah, ele dá pouco dano. É fraco. Como os goblins são pequenininhos, eles usam light weapon, light armor. Então eles são bem fraquinhos. Vamos lá, Red. Goblin é fraco contra fogo, bufa a arma. Talvez eu deva bater no goblin. Vamos lá matar aquele goblin ali com uma porrada só, quer ver? Uma porrada só, vamos matar aquele goblin ali. Nossa senhora, toma. Shocking Grasp. Personagem bom é outro nível. Ainda bem que eu não troquei o Red do grupo, cara. Boneco bom é foda. Nossa, eu tô errando tudo. Deixa eu ver. Toma, o anão acertou. Vamos ficar aqui no meio. O anão podia usar Tower Shield, né? Eu vou precisar mexer nisso daqui a pouco. Acerta, Mela. Caramba, mano, tu é muito ruim. Deixa eu ver. Sound Burst. Dá pra acertar os três. Toma. Deixei os três surdos. O problema é esse goblin me batendo aqui. Vou bater nesse aqui. Pronto, não precisa nem usar magia aqui, só bater. Maluco, não acerta nada. Beleza, mano, erra tudo então, desgraçada. Vamos lá. Bate aqui, o bicho tá full HP. Boa, o anãozinho acertou. Vou tentar proteger a Lindsay. Boa, o Goblin bateu em mim. Agora o negócio é o seguinte, vem pra cá. Strike! Mano. Ah, jogo. Pronto, eu vou buffar isso aqui, vai que alguém acerta. Eu não queria gastar magia com Goblin. Toma, morreu, boa. Boneco bom é outro nível. O Red só bateu no Goblin. Morreu, acabou. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Não dá pra acertar ninguém aqui. Dá pra atacar magia nesse Goblin aqui. Toma, um de dano. Droga. Fraco! Nossa senhora, todo mundo cego. Boa, bateu. Ataque de oportunidade. Nossa, cara, não erra não. O anão acerta todo mundo, cara. O nosso anãozinho aqui. Os personagens com arma de duas mãos tudo erra. Vamos lá. Boa, 19 de dano, perfeito. Vamos lá, Lindsay. Será que consigo finalizar esse bicho aqui com um grito?
Ah, deu 1 de dano. Ah, maldito. Só pra constar, a Lindsay não é muito boa com um arco longo, né? Ela é melhor com outras armas. Eu vou usar o choque aqui, vamos lá. Errei. Acertei. Boa. Caramba, mano. Esse boneco é muito forte, cara. Quando ele não acerta um ataque, ele dá 2. Na verdade, ele dá 2. Ele dá uma full action, na verdade, né? Por estar utilizando uma arma de uma mão e a outra vazia, ele dá 2 ataques. Isso é muito bom. Vamos lá, acabar com esse goblin. Toma. Toma, goblin maldito. Meu irmão. Vou dizer um negócio. Goblins. Goblin do céu. Demorou a morrer, hein? Demorou a morrer com buff. Ah, eu tenho um cinto de força aqui, né? Eu não vou usar destreza com red. Putz, o cinto de força tá onde? Ah, tá com ele aqui. Beleza, não tem problema não. Tá no boneco certo, não tá no boneco errado, não. Vamos continuar subindo. Lonely Barrel. Que lugar é esse? Por eras, esse misterioso local de descanso... Ah, era um cemitério antigo, tem sido escondido, deixado intocado, mas um deslizamento revelou a entrada para o complexo subterrâneo. Na verdade, alguém já entrou aqui. A porta massiva que barrava o acesso foi deixada aberta e as trevas cheiram a morte. Olha... Será que eu deveria entrar? Vamos descansar e vamos entrar aqui. Eu quero ver como é que é. Vamos tirar todo mundo das funções aqui. Quem é que caça melhor aqui? A Miri caça melhor por causa da lore e da natureza, né? Esse cara aqui não faz nada. Meu personagem não faz nada bem, cara. Impressionante. Quem cozinha melhor? Lindsay. A Lindsay cozinha melhor. O Orc não faz nada bom. O Orc é bom pra proteger. O Harry... Pera aí. Harry, vem pra cá. Ok, isso diminui os turnos de guardas. Uai, pera aí. Por que os personagens não estão dando nenhum ponto pra Watch? Pra Vigília? Isso é muito estranho. Vamos botar isso aqui pra ajudar a Lindsay a cozinhar. Deixa eu ver, só... Pouquíssimos personagens. Vamos colocar o Orc aqui. Vamos colocar a mulher aqui pra proteger. Talvez esse cara bota camuflagem, vai. Mesmo eu sabendo que vai dar errado, né? Bruta. Bônus de saving trolls. Bônus em todo... Ah, isso aqui é tudo a mesma coisa. Um ponto de vida a mais, vamos lá. É a melhor comida que tem. Vamos dormir. Valerie, I have a hole in my shirt again. Could you mend it for me? You know your way around the needle. Ô, louco. If I pick up a needle for you, it'll be for sewing your dirty mouth. Ele pedindo pra Valerie costurar a roupa dele. Folgado. Vamos lá. Aê, vamos entrar em Lonely Barrel pra ver o que que tem aqui. Vamos dar aquele save maroto. Eu tô louco pra ver o que tem aqui, maluco. Ok, parece uma tumba. Tumba lacatumba, tumba tá. I'm off. Não tem nada aqui. Por que que esses bonecos estão tudo errado, mano? A Valerie era pra estar na frente. Vamos usar essa formação aqui, vai, de triângulo.
Deixa o... Pode ser o Melaco na frente também, não tem problema. Ele tem quantas curas, o nosso anão? 3? Eu tenho 2. Eu acho que eu deveria trazer o Tristian, né? Pra essas missões, mas tudo bem, vamos lá. Ok. Ei, bandidos! Bandido saqueador. Em uma luz bem fraquinha, você se encontra com um grupo de homens armados com espadas e arcos. 2 deles estão próximos de um corpo de um halfling morto. Eles veem você. Um dos homens fica em pé com um olhar arrogante. Ora aqui, ora, ora. Homens, vejam, um corpo que não tá morto ainda. Ó que filha da puta. O que você veio fazer nesse lugar? Veio saquear o que aqui? O líder mostra os dentes. Você chegou tarde, chegamos primeiro. E a gente fica com o que a gente pegou. Nós somos estudiosos, vê? Esse é o nosso achado. Bellary olha para os bandidos. E o corpo aos pés deles. Ela coloca a mão na arma dela. Seus sujos, não podemos deixar que eles vão embora. Olha. Eu poderia conversar com o bandido, mas não vale a pena. Intimidar também não vale a pena. Quem é você, o que tá fazendo aqui? Não dá pra ver? É. Porque estamos aqui. Estamos pesquisando. Pesquisando a cripta. Agora, tudo que encontramos, nós damos aos pobres. O líder dá uma risada e os outros riem também. Nós estamos aqui para um trabalho, você vê? Esse aqui nos contratou. O líder mostra o corpo no chão. Precisava de ajuda para entrar na ruína. E nós estávamos tipo, por que não? Ele dá um clique com a língua, triste. Mas que vergonha. Logo o pequenininho nos mostrou o caminho e se tornou, ficou doente e acabou morrendo. Acho que foi por conta do coração. Ele veio para a casa dos mortos como um convidado, mas ficou aqui para sempre. Essa é a história dos mortais, sim. Mas e os assassinos dele? Escaparão? Escaparão depois do que fizeram com a vítima? Tal vilania. Vocês assassinaram o homem que confiou em vocês. E agora ficam fazendo deboche. Você ousa nos ameaçar e ameaçar o legítimo dono dessas terras? Pra ser mais curto, a cripta é nossa. Vamos lidar com as armadilhas nós mesmos e começar a pesquisar. O homem olha pra você e olha pra saída. E você, é melhor você ir embora. Antes que você pegue algo. Que lugar é esse? O líder da gangue olha pra você. Por que eu deveria? Nós só abrimos a porta e viemos ver o que estava enterrado aqui e quanto ouro tinha. Tem algumas marcas no pilar. O bandido aponta pra coluna. E também o idiota do Halfling não calava a boca sobre um livro velho. Satisfeito? Agora sai daqui. Enquanto você pode. Olha, cara. Eu posso blefar. Eu prefiro matar os assassinos. Vocês pegaram o tom errado pra falar com o barão. Morte aos ladrões de tumba. É, meus caros. Essa será a sua tumba agora. Não deviam ter mexido comigo e com o barão. Vamos limpar vocês dessas terras, seus sujos. Vamos ver quem morre hoje. Ah lá, maluco. Tá fazendo merda aí, ô. Asinha de frango. Ah lá, 2 buffs de comida. Vamos buffar todo mundo. Eu vou ficar esperando eles chegarem aqui. Opa. Meio que eles não têm uma habilidade. Eu não vou ficar gastando magia com um bandido não, cara. Vamos dar delay aqui. Vamos dar delay aqui. Vamos deixar eles virem pra cima. Dá delay aqui. Buffa Bless. Buffa Bless? Não precisa buffar Bless. A gente não tem como. Não tem por que ficar bufado com Bless com um inimigo que não dá Fear. Ah lá, o maluco deu haste. Eita, que eu tomei flechada, hein? Vamos lá, Red.
Eu acho que é uma boa da Frigid Strike aqui. Frigid Touch. Vamos lá. Toma, congelamento, trouxa. Deixa eu ver. Esse bandido é evil. Ele poderia tomar... Ele tá... Ah, ele tá stagger. Ele perdeu muito, muito buff agora. Acho que eu vou só bater normal. Droga, errei. Espada de duas mãos causa isso, né? Nossa senhora, cara. Nenhum ataque pegou, não. Vamos lá. Vamos dar o Touch of Chaos nele pra ele errar. Boa, vai errar tudo agora, trouxa. Ah lá, maluco. O bandido anda muito. Deixa eu vir até aqui. Eu poderia ir direto nos arqueiros, né? Mas vamos vir aqui primeiro. Esse anãozinho aqui. Primeiro nós vem aqui. Agora é o seguinte. Glitter Dust. Vai cegar todo mundo? Parece que eu ceguei um. Dois. Caraca, ceguei todo mundo. Me parece que eu ceguei geral com Glitter Dust. Trouxa. Inimigos humanoides, eles podem ser colocados pra dormir, né? Caramba, o cara me acertou com todos os debuffs, cara. O cara tem todos os debuffs do jogo, ele me acertou. Vamos dar um chocão aqui no cara. Errei feio, errei feio! Ah, meu Deus do céu. Vamos ver. Boa, acertei bonito aqui. A Miri, não sei se ativa a raiva vale a pena. Matou, pronto. Eu só vou ativar raiva com a Miri quando o inimigo for, tipo, muito forte. Aí eu ativo raiva com ela. Fora isso, não vale a pena, não. Touch of Chaos, vamos lá. Eu não quero que você acerte nada, trouxa. Deixa eu ler o Touch of Chaos de novo. Você imbui o alvo com caos e Miri Touch Chaos. Pelo próximo round... Toda vez que ele rolar um D20, ele precisa rolar duas vezes pra ter um resultado favorável. Legal. Eu acho que ele vai só ter mais chance de errar. Vamos vir aqui. Vamos charjar essa arqueira aqui pra poder ferrar com ela. Vamos vir aqui na frente com a Lindsay. Começou a engrenar a parada. Botar o inimigo pra rir. Vamos ver aqui. Ah lá, botamos a mulher pra rir. Glitter Dust funcionou no cara. Ele errou o ataque. O Glitter Dust não pega na hora, né? Ele fica em cima do inimigo como um pó. Aí o inimigo tem chance de errar. Eu vou lá pra cima daqueles arqueiros ali, mano. Vamos lá, com o Red. Vou vir com o Red aqui, vamos lá. Eu não tenho como bater, então vamos ficar perto aqui. Pronto, próximo turno, quem me bater vai tomar porrada. Don't hold back. Nossa, explodiu o cara. Explodiu o cara, velho. Caramba, explodiu o maluco. Vamos vir pra cá. Bate aqui. Pra matar o inimiguinho. Vamos vir aqui. Bateu ou morreu aqui, irmão? Toma. Arrependa-se ou morra. Vamos continuar vindo pra cá, pra frente. Valerie bate. Aí, finalmente, a mulher no chão, né? Por que não acertaria? Aê, Lindsay. Erra a flecha. Vai, trouxa. Morreu. Shocking Grasp matou ela. Caramba, porrada. Toma. Toma. Vamos pra cá. Mata aqui. Pronto. Finaliza aqui agora. Aê, bandidos safados. Bandidos safados. Pega aqui. Pega aqui comida. Pega isso aqui. O Scroll de Haste eu vou provavelmente usar. Deixa eu vir aqui.
Esse scroll de haste eu vou... Não, esse é retreat. Esse aqui que é o de haste. Pronto. Esse scroll eu vou provavelmente usar. E eu vou colocar nos, no personagem mais escroto. No caso, o Red, a Lindsay, a Miri. Eles vão correr, eles vão dar dano. Olha, um heavy crossbow. Perfeito. Talvez eu use esse heavy crossbow no nosso... No nosso clérigo. No outro clérigo, que eu esqueci o nome. Um anel derretido. É um fragmento de alguma coisa. Um livro rasgado, uma adaga. Transmutação antiga, vou pegar. Vamos ler o negócio que o bichinho morto aqui no chão tem. Provável que seja algo sobre o porquê ele veio aqui. Então vamos ver aqui. O livro tá rasgado e coberto de lama. Muito pouco do texto sobreviveu. Só um pequeno fragmento de uma página. E esse fenômeno é bem similar com o que transpira nas Stolen Lands. Em um lugar populado... em um lugar que o povo local se refere a Ghost Stone, Pedra Fantasma. É uma colina cercada por floresta e por uma pedra gigante. O povo diz que, à noite, ao topo da colina emana uma luz brilhante, enquanto a colina é cercada por uma névoa densa que cerca a área, com uma aura sinistra, uma sombra sinistra. A pedra tem residido em Hilltop desde tempos imemoriais. E aqueles que puderam recontar essa lenda ou ler a língua morta das suas escrituras já morreram há muito tempo. No entanto, processando um conhecimento muito mais íntimo da história de Avistan, eu posso dizer com toda certeza que esse é um dos lugares onde o véu separa os planos de existência. É onde ele fica mais fino. É por essa razão que o portal para o outro mundo abre em tais lugares. Do qual todos as criaturas misteriosas. É por isso que todas as viaturas. No qual todas as criaturas misteriosas viajam. As lendas locais mostram muitas evidências disso. A névoa, uma sombra estranha, um barulho. As terras roubadas. Tem várias lendas. Tem muitas lendas assim, diferentes de vários lugares do mundo. Mas, enquanto aos perigos que esperam o explorador nessa vastidão selvagem, é excessivamente difícil investigar tais lugares com rigor. É, maluco. Você morreu investigando. Mas você morreu pra bandido. É triste a parada. Ele não morreu pros negócios. Que é isso aqui? Ah lá, abri uma porta aqui. Deixa eu explorar primeiro aqui. Pra eu ver os lugares aqui primeiro. Ok. Eu poderia só ir embora daqui, mas tem coisas pra achar nessa tumba aqui. Vamos procurar. Vamos lá. Isso aqui é 15 minutos. 15 horas o buff. Vamos lá, Lindsay. Desarma a armadilha. Ou falha. Caramba, velho. Olha isso, cara. Nível negativo, cara. Pera aí. Tá de palhaçada comigo, né? A Valerie morreu, velho. Cara, a Valerie morreu. Cara, a Valerie morreu. Reu com essa armadilha aqui. Eu vou voltar, galera. Não, não dá. Eu vou voltar. Ah, mano, eu vou ter que voltar. Aê, vamos lá de novo. Salvei aqui. Se a armadilha der merda aqui de novo, a gente vai ter que simplesmente... salvar de novo aqui. Dar reload aqui. Falhou. Desarmou. Caramba, cara. Conhecimento do mundo. Tem uma coluna aqui, vamos ver. Falhou de novo. Vamos ver o que vai acontecer aqui embaixo, né? You see that? I'm off. Beleza, tem uma armadilha aqui. Tem um monte de coisa aqui, mano.
ligou a armadilha. Meu irmão... Eu tive uma sorte. Tá. Vamos salvar aqui. Cadê? Vamos pegar a Lindsay aqui pra ela dar uma olhada nos lugares. O que, que é isso aqui? Tem uma trap aqui. Desarmei a trap. Ah, tá trancado! Ah, droga! Eu desarmei a trap do baú, mas tá trancado. Vamos lá. Um sarcófago massivo está diante de você. Com pouquíssima luz, você pode ver as bordas dele com entalhes que vão da direção até a tampa do sarcófago. Percepção, examinar o sarcófago. Você se aproxima para ter uma melhor visão do sarcófago e subitamente vê arranhões na superfície. A julgar pela parte de cima... A julgar pelas marcas, foi uma espécie de deslize, né? Alguém deslizou o sarcófago para abrir. Deslizou e depois colocou de volta no lugar. Você também percebe uns pequenos buracos cobrindo a marca. Para poder fazer ar entrar dentro do sarcófago. Percepção, conhecimento do mundo. Examinar as marcas. Falhou. As marcas são estranhas. Um gigante de um olho, um humano, exércitos, casas caindo. Não dá pra entender. Percepção. Falhou também. Athletics, tentar arrastar o sarcófago. Falhou também. Depois de várias tentativas falhas, você para pegar o fôlego. A mármore fica... Ela atinge o chão e um barulho ecoa pelos salões. Para o seu horror, o salão tá cheio de marcas de arranhão e sangue seco. Alguém foi enterrado aqui. E eles estavam tentando sair desesperadamente. Mas, para além das marcas de arranhão, não tem nada dentro. O sarcófago tá vazio. Nas trevas atrás de você, você ouve um barulho de ferrugem. Um arrepio involuntário corre pela sua espinha. E do nada... um barulho de pedras erupe em volta de você. Um sarcófago na parede começa a abrir. Maluco, esqueleto! Ferrou. Ferrou, doido. Tamo ferrado. Quantos esqueletos tem aqui? Um só? Caramba, tamo ferrado aqui. Vamos curar o pessoal? Acho que eu vou guardar, deixa eu pensar. Vamos curar a Valerie. Pronto, Leon Hands a Valerie. Vamos vir mais pra cá? Esse esqueleto vai dar uma surra na gente, cara. Caramba, tem mais um aqui! Não! Bateu na Lindsay. Tá saindo esqueleto da parede. Cara, todas as minhas checagens falharam. Maluco! Bateu de novo na Lindsay. Vamos ativar fogo aqui. Vamos bater nesse esqueleto aqui. Vamos lá. Errei, sou um imbecil. Deixa eu ver. Eu vou tentar correr aqui, mas acho que eu vou apanhar, cara. Vamos ficar parado aqui. Montão de esqueleto, cara. Deixa eu ver. Eu vou dar uma cura em área aqui, vamos lá. Dá uma curinha em área. Agora eu ativo o Rage Mode da Amiri. Eu vou errar os ataques tudo, mas eu ativo. Vamos lá. Let us strike as one. Do not falter. Eita, o Melaco tá ferrado aqui, maluco. Vamos ativar o bônus da arma aqui, fogo. Pronto. Espada de fogo, maluco. Próximo turno eu vou quebrar esse esqueleto na porrada aqui. É muito esqueletagem, cara. Errou a Lindsay. Tá. Eu posso fazer um negócio aqui de ataque. Pronto. Dano reduzido, mas valeu a pena bater. Eu poderia correr daqui com a Lindsay, mas eu vou apanhar, não vou? Se eu jogar Glitter Dust aqui.
Eu não vou acertar ninguém com isso aqui, mano. Resistência. Tem tanta coisa que eu posso buffar. Vamos buffar a Miri com heroísmo. Pronto. Ah! Para de errar. Boa, acertou a Miri. Perfeito. Ah, deixa eu ver. Bate aqui. Eu tinha que ter uma arma para esqueleto e uma arma para humano. Seria interessante. Toma, maluco. Melaco deu 45 de dano no esqueleto. Paladino é outro nível, né? Tá todo mundo batendo na Lindsay. Esquece a Lindsay um pouco. Toma. Eu gostaria de correr daqui com a Lindsay, mas eu vou me ferrar se eu fizer isso. Se eu bater, eu vou apanhar aqui. Não dá pra colocar esqueleto pra rir, né? Eu acho que não. Vamos ver. Ai, eu tomei ataque de oportunidade, cara. Puta merda, velho. Ai, cara. Vamos lá. Vou me curar aqui, mano. Do nada, um opportunity strike. Vamos ver. Your life ebbs. Toma. Toma, mordida agora. Boa, errou, mas tá tudo bem. Stay behind me. Tá todo mundo na Lindsay. Vamos vir aqui. Fica atrás do esqueleto pra bater. Porrada aqui. This will hurt. Ah, eu errei. Eita. Bate aqui também. Toma, fogo. Eu quero andar com a Lindsay. Ah, desviei. Caramba, que sorte. Deu miss. Vai, bate no Melaco. Toma. Boa, caramba. É muito esqueleto, cara. Eis que o quê? Esqueleto. Beleza, mata aqui. Aê, queima. Caramba, um monte de item. Vamos ver aqui. O sarcófago não tem nada. É, não tem nada no sarcófago, cara. A gente tentou abrir um sarcófago, deu errado. Só nos ferramos aqui. Galera, é o seguinte. Eu vou vazar daqui. Essa dungeon não dá pra fazer no nível que a gente tá. É impossível. Eu quase cheguei no final dela. Eu vou estar fazendo ela em outro vídeo, mas nesse vídeo não dá. Impossível. Vamos vazar daqui. Vamos ralar daqui. Vamos lá, vamos vazar aqui. Vamos continuar o caminho que a gente tava fazendo. Por que que eu voltei? Jogo. Esse jogo tem umas paradas, umas setinhas zoadas. Vamos pegar isso aqui pra gente. Isso é uma parada pro baronato. Olha a demora que a gente leva pra subir. Esse lugar aqui eu não vou nem entrar. Arbor Rocks, não vou nem mexer nesse negócio. Talon Peak, tô nem aí. Isso é reino de outros lords. Vamos pegar isso aqui pra gente. Eu quero chegar em Sorrowflow, que é aquele lugar ali. Nossa, tá todo mundo cansado. Acho que eu vou dormir. Vamos lá. Eu vou tirar esse cara daqui pra ele não atrapalhar. Vamos lá. Pula. Diálogo chato. Tomara que ninguém me ataque. Ah, mano, me atacaram. Beleza, um monte de goblin. Serves you right. Pera, é goblin mais o quê? Meu amigo!
Um gigante de gelo. Cacete. Olha aquilo, cara. I'll cut you. Cara, gigante de gelo. Olha isso. Nossa. Vamos dar Touch of Doom? Não, não vai dar. Tá muito longe. O gigante, por ser maior, devia dar um range de Touch of Doom melhor, né? Olha lá, meu boneco tava deitado, né? Maldito melaco. Toma fogo. Gigante de gelo, obviamente, é fraco contra fogo, né? Ele até deu um grito. Vamos lá. Raio também, será? Toma, 7 de dano é pouco. Eu queria... Será que consigo acertar isso aqui? Toma fogo e toma porrada. Dá pra matar, galera. Eu prefiro matar... Eu tenho que matar o goblinzinho também. Eita, errou o cleave, trouxa. Toma, Touch of Chaos tentou me bater, otário. Tentou me bater, se ferrou. Vou vir atrás do Goblin. Oi, cara. Aí. Nossa senhora, crítico. Ô, Goblinzinho, pelo amor de Deus, Goblin. Vamos vir aqui. Smite Evil. Esse gigante parece ser forte. Tomara que ele não me mate. Divine Favor. Pronto, toma. Eu acho que ele é mó fraco, na moral. Ele deve ter, tipo, muita vida, mas ele deve ser fraco. Vamos usar Glitter Dust nele. Pronto, ele tem que errar. Putz, pegou na outra também. Pegou na outra. Vamos lá. Toma, choque, nojento. Mano, o Goblin não morre, não. Vou sair daqui, vai. Deixa eu sair daqui. Prefiro apanhar. Deu miss o cleave. Pô, bateu o Goblin com a mace aqui. Caramba, cara. Bate. Toma, 24 de dano. Vou errar com... Errar porque eu tô com Glitter Dust. Vamos dar um gritão na cara dele. 3. Vamos lá, meu nobre personagem de pele verde. Pronto, matamos o gigante. Cara, que foda, mano, na moral. Ó, vou dizer uma parada aqui. Bicho forte é outro nível, vamos dormir. Não é possível, cara, eu vou te dizer um negócio aqui, velho. Ah... Aê, dormimos, passou o tempo. I yearn for entertainment. Cara, vou te dizer, mano. É cada perigo que aparece aqui pra gente. Vou pegar tudo, vai, vou coletar, vambora. Acho que é pra cá pra cima que vai agora, vamos salvar. Vamos pegar o caminho do rio. Vamos lá. Ui, pronto. Entra aqui. Opa. Ih, ela mandou eu vir sozinho, não foi? Kalik sorri quando você se aproxima. Mas não pode perceber que ela tem um ar meio tenso. 3 jovens tieflings vestindo roupas coloridas... E um parece até que saiu de um guarda-roupa de um Harlequin. Estão próximos de Kalik. Vestidos... eles se curvam simultaneamente. O mais jovem te dá um olhar esquisito. Então, esse é o patrão que você encontrou, anciã? Esse é o barão dessa terra? Em pensar que Kanira costumava dizer que você não sabe como fazer conexões? Oh, oh.
O de cabelo... A garota Tiflin de cabelo curto... pisa na cauda do amigo. Para com isso, Nairo. Você não vê que tá deixando ela chateada? Perdoe ele, anciã. Você também, Vossa Alteza. Quando o Nairo era pequeno, um burrinho deu um coice na cara dele. O chifre dele foi pego no caminho. E ele foi arrastado metade do bloco, batendo a cabeça em cada lugar. Ah, peraí, não. Um bicho deu um coice nele, ele ficou com o chifre agarrado na sela e foi arrastado por toda a rua, batendo a cabeça em tudo quanto é lugar. Agora ele não é mais esperto do que um jumento. Kalik bate o pé no chão pra chamar atenção. Doce mãe, chega! Vocês vão voltar pra cidade. O barão e eu precisamos conversar em privado. E vamos até a Torre Tal'Dan sem você. Pode ser perigoso. Como disser, anciã. O último dos três Tiflin que tinha ficado quieto até agora faz um gesto pros outros. Vamos pra cidade. Vamos ver se criaturas com rabo, como bobalhões com cauda como nós, conseguimos um emprego lá. Se decidir ficar por essas partes, talvez possamos encontrar um lugar aqui também. Adeus, Vossa Alteza. Por favor, lembre-me... Ah, tá. Por favor, lembre-me o que tem nesse lugar e o que estamos procurando. Eu não precisava dizer isso, né? Ela vai falar pra gente, mas eu não precisava saber. Eu já sei o que tem aqui. É uma torre antiga destruída pelos elementos. Eles costumavam minerar nessas pedras. Pouco se sabe do que aconteceu aqui, mas de acordo com rumores, uma terrível inundação devastou a cidade. Muitos cidadãos morreram, outros fugiram, blá, blá, blá. Olha, eu vou mandar os companions ir embora pra gente ir. Pronto, vão embora, meus amigos, pra gente fazer a missão aqui, eu e ela. Aê! Seus companions vão embora, deixando você e Kalik sozinhos. Quem eram os outros Tiflins? Meus amigos de Kadira. Os nomes deles são Nairo, Tevi e Elki. Mas eu chamo eles de Dentinho. Eles estão sempre juntos e sempre parecem falar em conjunto também. Como um coro. Foram eles que desenterraram a história desse lugar e me disseram sobre o tesouro. Mas eu nunca entrei. Eles dizem que tem muito perigo lá dentro. Eu tô feliz em pelo menos pessoas do meu passado não me abandonaram, mas eles me deixam ansioso às vezes. Eles sabem coisas sobre o que aconteceu depois da nossa fuga. Não, eles não sabem nada sobre o que aconteceu depois de nossa fuga. Eles acham que Kanira morreu e eu adotei um novo nome para me esconder do meu passado. Mas eles sabem que eles conhecem a mim e minha irmã muito bem e poderiam facilmente descobrir a verdade. Isso quebraria a primeira condição de Netis. É por isso que é melhor para todos nós se nos encontrássemos raramente. Além do mais, Kanira quase alimentou os dentinhos para os animais selvagens. Caramba, embora tenha sido há eras atrás. Qual o nosso plano? Tem que haver um penhasco em algum lugar, onde a gente vai encontrar o que sobrou da torre. Precisamos subir e chegar nas ruínas. E ficar preparado para qualquer problema. Não dá para ser muito... muito cuidado nunca é pouco nesses lugares. Tô pronto. Obrigado. Tô feliz que você... não teve que andar essa estrada toda sozinho. Tô feliz que eu não vou ter que andar sozinha. Ok. Eu não sei se isso é uma boa ideia, né? Loucura, mano. Ah lá. Então a torre é pra lá. Olha as skills dela. Water Blast. Deixa eu ver aqui. Caramba, ela tem umas habilidades que eu não tenho ideia de como funcionam. Water Blast, Extended Range, Torrent, caramba. Essa é a irmã que usa skills de água, não é? Provavelmente. Vamos lá, vamos salvar aqui. Eu provavelmente só vou conseguir fazer aquela dungeon que eu tava fazendo antes, quando eu tiver muito forte. Tem um sapo muito forte ali. Ah lá, ela meditando.
Alguma coisa tá errada. Eu sinto uma perturbação nos elementos da água. Nossa, tem um sapão aqui, mano. Um sapo vampiro. Olha os dentinhos dele. Vamos lá. Ah, eu errei. Ah lá, ela puxa uma espada. Legal. Vem, sapo. Caramba, o que, que ele jogou aqui? Slime. Isso deixa ela lenta, é? Safado. Sapo safado. Vamos lá. Isso deixa ela lenta, né? Caramba, mulher. É, deixa presa no chão. Como é que essa mulher funciona, mano? Vamos lá, sapinho. Toma, é fraco. Inimigo fraco. Vamos bater. Nossa, só erro isso? Sério? Ela só vai errar. Pronto, matei o sapo. Não acertei o meu skill, mas matei o sapo. Eu acho que como esses inimigos são de água, essa skill nem dá dano, né? Ok. Deadly Aim, ela tem um bônus de mira. Ok, ela ganha armadura como se fosse um escudo. Ela é meio tanque. Nossa, três sapos. Vamos lá, bate. Ah, ela dá dano sim. Ela é forte sim, mano. Ela dá dano sim. Eu pensei que ela fosse fraca. Errou, trouxa. Errou o slime. Dá pra charjar esse sapo aqui? Dá. Tem elementais de água presos ali. Toma, 26 de dano. Carai! Ela é forte, cara. Essa missão tá muito mais fácil do que a tumba lá dos mortos-vivos lá, cara. Os esqueletos. Quando eu tiver nível, eu faço aquela tumba lá fácil, fácil. Mas aqui, ó. Medium, medium, medium. Tem uns elementais de água aqui. Ei, jogaram gosma em mim. Empower. Eu acho que tem umas habilidades aqui que eu poderia utilizar. Nossa senhora, uai, a lentidão. Vamos lá. Toma, sapo. Porrada. Espadada na cabeça. Nossa senhora, cara, lentidão. Ah, droga. Vamos vir até aqui. Vou me curar. Bate. Ah, errei. Toma, 18. Ela é forte, mano, na moral. Ah, 18 também. Morreu, bicho escroto. Vamos lá. Mata. Ah, maldito. Toma. Pera, o sapo apanhou quando me bateu? Estranho, não é? Strike. Nossa. Vamos lá. Cool off. Nossa senhora, cara. Vai errar tudo agora. Don't hold back. 15. Taste my beauty. This will hurt. This is
Aê, matei. Caramba, cara. Eu fiquei olhando assim, por que que eu tô errando tudo? Vamos lá. Cura, lay on hands nela. Pronto, curei o suficiente aqui. O que que tem pra cá? Tem como subir aqui. É óbvio que é pra subir, né? Mas vamos vir aqui, vamos ver os elementais aqui. Será que alguém... Alguém com certeza selou esses elementais aqui, né? Vamos ver aqui, vamos ver. Os elementais de água estão ansiosos, mas não fazem nenhum movimento para atacar. Kalik tá comandando a atenção deles. As criaturas congelam quando vem a garota. Isso é o que eu senti. Essas criaturas pertencemos à mesma força elemental. A garota dá um passo à frente. Eu posso estar errada, mas eu sinto que eles estão aqui tentando buscar a liberdade deles. Eles não podem sair e foram presos a esse lugar por muito tempo. Muito, muito tempo. Elementais de água em um assentamento que pereceu por conta da inundação. Os olhos de Kalik enchem de tristeza. Sim, parece que alguém usou eles para matar os Tal'Dans. Então abandonaram eles aqui. Mas quem? Quem usaria tal poder ou mágica só para matar simples mineiros? O passado esconde tantos segredos. O que vai acontecer se soltarmos eles? Poderíamos? Eu duvido que eles atacariam. Eles sofreram aqui. Sobre o sol. O sol impiedoso. Longe do elemento deles. Eles parecem felizes em me ver. Estão pedindo ajuda. Entendido. Vamos ver o que possamos fazer. Olha... Tadinho dos elementais, cara. Eles vão atacar a gente. Provavelmente. Vamos lá. Aqui na água não tem nada, né? Acho que não tem nada aqui. Subir? Dá pra subir? Kalik... Olha pra cima. Lá em cima, tem uma torre lá no penhasco, mas vai ser difícil subir uma coisa tão íngreme. Kalik te dá um sorriso pensativo e um triste. Minha irmã e eu costumávamos subir penhascos juntas. Ela ficou tão nervosa. Ela era tão nervosa porque eu era mais rápida, mas ela sempre me ajudava. Vamos tentar subir. Aê, cheque, funcionou. Kalik sobe o penhasco com a destreza de um lagarto, mas você fica pau a pau com ela, rapidamente acompanhando. Logo no topo, logo o topo está diante de vocês. Aê, subimos. Que lugar bonito. Os penhascos são muito bonitos aqui. E aquela cachoeira... Agora eu sei porque os Tal'Dans decidiram morar aqui. Ok, parece ter uma caverna ali, não parece? A torre é pra cá, mas e aquela caverna ali? Pera aí, vamos vir aqui. É, essa é a mina que colapsou. Remanescente da... Da mina que ficou aqui. Oh, meu Deus do... Ai. Uma gárgula. Uma gárgula. Não tem... Vou me bufar. Pronto, aumenta a armadura. Ah, eles são fracos, é? Filho da mãe. Sai daqui, Melar. Sai daqui, menina. Eu pensei que esse bicho fosse mais forte, cara. Bicho é fraco, cara. Filho da mãe. Cool off. Strike. Pronto, toma. Caramba, cara. O bicho atacou um monte de vezes. Taste my fury. Ah, deu 51 de dano. Deu bastante dano esse ataque de água aqui. Essa era a torre que tinha sido destruída, né?
Kalik olha pela área. A torre foi destruída. Eu tô com medo. Ah, eu não consegui ler o resto. Eu acho que eu pulei um diálogo grandão ali, mano. Nossa, tem uma gárgula gigante ali. Kalik aponta... Deixa eu ver. Ah, não, não tem não. Kalik aponta para a ruína. Uma gárgula amedrontadora está no meio das ruínas. Será que é mesmo uma gárgula? As joias que o monstro coleta para o seu ninho estão brilhando, mas o brilho do tesouro de um disco pequeno permanece aos seus pés. Ele brilha como metal incandescente, mas um momento depois ele se cobre com uma escuridão, e então brilha de novo. O disco do eclipse, aquele deve ser, mas como nós... A garota congela, os olhos dela abrem e... Ih, virou a irmã. Você olha nos olhos de uma garota Tiefling quando ela emerge do portal. E ela levanta a sobrancelha expressivamente. Melaco, que dia maravilhoso e que vista. Sua irmã já me contou toda a verdade. Você vê um pouco de medo no rosto dela, mas ela rapidamente se recompõe. Isso era esperado, desde o começo. Eu pensei que o Arauto de Netes estivesse fazendo piada com a gente, nos prometendo manter tudo em segredo, enquanto nos forçava a trocar espontaneamente sem nenhum aviso, a qualquer momento. Eu imaginei que seria punição pela nossa falha. Bom, é bom saber... O que é bom é se preocupar sobre aquilo que você não pode mudar, não é? Eu já tô vivendo uma vida emprestada além da minha. É, a Kanira morreu, né? Kanira fica em silêncio por um momento contemplando a nova situação dela, mas... Então ela sorri. Diga-me, Melaco, não dizemos adeus naquela noite do banquete em Restov, no dia que você recebeu seu baronato, seu título de barão, não é? E agora estamos aqui no topo de um penhasco com uma vista pra água, cercado por sapos comedores de pele, de carne, e um outro monstro revoltante. Eu não sei o que perguntar, por quê e como... sua irmã me pediu pra achar um artefato. Um artefato? Seria o disco do Eclipse, não é? É claro. Fui eu que te falei sobre isso. Mas eu imaginei que você fosse ficar no seu castelo enquanto seus servos viessem coletar. Mas bem... É uma aventura, não é? Mas parece que nosso tesouro foi roubado por uma gárgula feia, não é? Então, o que fazemos agora? Vamos lutar com a gárgula? Vamos lutar com a gárgula! Lidere o caminho. Eu posso adicionar um fogo pra situação. Não, jogo! Já startou a luta? Tá bom. Ela tem regeneração. Ou fogo, ou Cold Iron. Tira essa regeneração dela. Vamos ficar esperando ela vir até aqui. É o jeito. Vem a gárgula. Bufa isso aqui. Bufa o Scorching Ray que a gente vai usar. Ah lá, 31, mano. A gárgula é fraca. Quer dizer... Pelo que parece, né? Deixa eu ver... Não tem o que fazer aqui. Eu vou pra cima dela porque... Sei lá, talvez eu mate ela fácil assim. Eu tenho mais um Scorching Ray pra usar. Vamos lá. Toma, 22, trouxa. Fraca. Caramba, a Kanira, ela dá mais dano do que a irmã. Nossa, gárgula nojenta. Vamos lá. Morreu, eu acho. Caramba, apanhei, mano. Eu tenho que dizer. Eu apanhei. Vários tesouros aqui. Um monte de tesouro. Um corpo de um bicho aqui. Um disco do Eclipse. Pegamos. Deixe-me ver o que temos aqui. A cauda da Kanira começa a dançar de felicidade. Entregando que ela está muito feliz. Ela obviamente está ansiosa para agarrar o disco do Eclipse, mas espera por você
Tá, pega. Trocou com a irmã? A garota rapidamente pega o artefato com ambas as mãos e no mesmo instante você ouve um barulho como um bater de palmas. E Kanira está envolta em um casulo de luz branca, o que rapidamente se torna trevas. Você ouve a voz dela sussurrando e interrompendo uma a outra. Elas parecem conversar com imagens. Não palavras naturais, branco, preto, se dividem, ficam indivisíveis. Então o fenômeno estranho termina-se assim, do mesmo jeito que começou. As trevas desaparecem e Kanira está diante de você, aonde ela estava, intacta. Mas o disco em suas mãos se foi. Tudo bem? O quê? Kanira mal escuta você. Ela balança a cabeça algumas vezes como se tivesse emergido de um sonho. Incrível! Eu não esperava isso. Escuta, o artefato não sumiu. Eu consigo sentir como se fosse parte de mim agora. E eu acho que eu acho que eu sei como usar. Ah lá! Voltou! A Kalik voltou! Kalik olha pra você, impressionada. Melaco, o que aconteceu? Eu tava dormindo no demiplano, mas dessa vez eu não fui puxada como de costume. Eu ouvi a voz da Kanira. Kanira e eu recuperamos o disco e afetou ela de uma maneira estranha. Então o que eu senti foi a influência do disco, mas é tão estranho. Kalik fecha os olhos e fica parada. O cabelo dela escuro se move no vento, mas nada acontece por um minuto. Então, sem abrir os olhos, ela começa a mover as mãos. Sim, agora eu entendo. Olá de novo! E ainda estamos em Sorrow Flow? Minha irmã aprendeu como usar habilidade rápido? Tenho certeza que levaria anos pra ela. Eu vou tentar trocar de novo. Por favor, me diga... Diz pra mim que ela é uma boba. Cara, Kalik parece mais impressionada ainda. Voltei de novo. E de novo eu ouvi minha irmã me chamando. Eu senti ela dentro. Como se ela fosse o meu vínculo à força elemental. Agora podemos trocar de lugar quando desejarmos. Sua irmã... Bluff, check, pass. Sua irmã me pediu pra você dar um grande abraço no barão. Sério? Kalik parece sincera e um pouco envergonhada. Eu poderia se você estiver confortável. Eu tô perfeitamente confortável. Kalik olha pra você e então... Você tá brincando, né? Então, vocês agora podem trocar quando vocês quiserem. Sim, tem mais coisas na minha cabeça agora. É um milagre que encontramos um artefato tão raro que pôde nos ajudar. Ou talvez Netis tenha planejado tudo isso. E o que devemos fazer com esse novo presente? Agora minha irmã e eu precisamos decidir como dividir o tempo. Kalik balança a cabeça. Sim. Isso e muitas outras coisas. Mas por enquanto eu gostaria de agradecê-lo, Melaco. Você ajudou um outcast que não significava nada pra você. Se a minha gratidão significa algo pra você, você tem. E mais uma coisa. Eu gostaria de ficar na sua terra e ajudar você com suas viagens. E missões, agora que podemos controlar nossa troca, não vamos precisar correr de um lugar para o outro. Acho que Kanira vai ajudar a minha ideia. O que você acha? Você é bem-vinda. Que esse seja o começo de uma grande jornada. Ok. Ajudamos ela. E a irmã? Irbã? Um império muito grande que já acabou, blá blá blá, ruínas. Eu tenho que soltar os elementais, né? Os elementais, coitado. Ah lá, skill de trocar, ó. Ó. Ah lá, mano. Caramba, que massa, cara. Vamos voltar lá e vamos soltar os elementais. Se eu não me engano, tem como fazer isso. Vamos lá, mobilidade. Aê, conseguimos. É ali em cima que solta os elementais, se eu não me engano. É dentro dessa caverna aqui. Ou não? Uai, não é não? Que estranho. Que estranho, cara. Ai, perdi vida descendo. Ai, jogo maravilhoso, hein? Como é que solta os elementais aqui?
Estranho, né? I'm there. Pensei que depois que eu matasse o chefão, os elementais soltariam daqui. Será que tem que apagar essas tochas aqui? Acho que nem tem como fazer isso, né? Meio que agora, pelo menos, não dá pra soltar os elementais, não. Ao que tudo indica, não tem como soltar esses elementais aqui. Por enquanto. Será que eu tento subir aqui de novo? O elemental não se solta, não. Beleza, conseguimos subir aqui. Vamos descer e ver o que que rola se a gente... Ué, tem mobilidade pra cá e pra lá? Essa mobilidade é pra descer? Que estranho. Vamos salvar aqui primeiro, vai. Eu não quero morrer tentando descer de um lugar pro outro. Ah lá, conseguimos. Vamos procurar e ver se a gente tem alguma coisa aqui pra fazer em relação aos elementais. Ih, não tem como não, cara. Caramba! Só saímos. Como a gente vai libertar os elementais, eu não sei. Bom, galera, eu acho que eu vou encerrar por aqui. Vamos vir pra cá. Eu queria encerrar de um jeito bom. Ei, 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 ei. Olha pra onde eu fui, cara. Ancient Curse Parte 2. Não, tem que voltar isso aqui. Falar com os sacerdotes, a maldição ganha poder, mas a gente não destruiu essa maldição. My strength betrays me. Olha os caras tudo cansado, mano. Tentar evitar o encounter. Evade. Todo mundo cansado. Bom, eu vou encerrar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Eu provavelmente já vou estar na cidade até lá. E... Fui!